que vocês pediram, então vou pedir nova. Ui, desse jeito tá foda, hein? Tem aqui, ó. Nossa, muito lindo esse mapa. Onde eles estão? Qual posição? Tá aqui na frente, ó. Tá aqui com nós, ó. Quem é ele do 4? Boa. Caralho, tô aqui, Levei um. Levei 2. Jogo tudo torto. Levei 3. Acabou. Acabou. GG sabe. Pô, mas não era só 5? Era 5, pô. Você ficou errado.